Sorte é apenas a vida respondendo à sua vibração. O verdadeiro talismã que se precisa cultivar é o coração limpo para receber. Manifestar sorte significa sintonizar o pensamento com o bem que já existe. O talismã não é um objeto fora de você, mas a postura mental e emocional que você se dispõe a ter. A realidade se dobra a quem mantém o coração em paz. Olá, seja bem-vindo ao canal Equilíbrio e Riqueza. Eu me chamo Andréia Rocha e é um prazer te receber aqui. Antes de começar, peço que você se inscreva e deixe o seu like. O nosso canal é para todos que buscam encontrar equilíbrio e direção. Agora, escreva nos comentários: eu sou meu próprio talismã. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra.
Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer
que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é,
pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros
de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar.
A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada.
Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento
era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações.
Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento
Aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje
sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente.
Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O
O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte.
Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos. As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, assumo o papel de sentinela da minha própria mente. Nego a autoridade de qualquer memória que tente me convencer que o fracasso é uma possibilidade. Apago os registros de todas as vezes em que me senti pequeno diante dos problemas. Reconheço que esse sentimento era apenas uma distorção da minha realidade. Se em algum momento aceitei a escassez como meu destino, revogo esse contrato imediatamente. Eu sou o talismã da sorte. Eu sou o talismã de abundância infinita. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. A sorte é o resultado natural de quem acabo de me tornar. A bem-aventurança é a única resposta possível para as minhas ações. Estabeleço uma aliança inquebrável com a vitória. Hoje sei exatamente o que fazer e quando agir. O comando da minha vida está em minhas mãos.
As portas se abrem antes mesmo de eu bater. Sou ponto de luz que irradia abundância para todos os lados. O melhor da vida me encontra. Nós vibramos na mesma frequência. Assim é, pois eu permito que seja. Eu sou o talismã de riqueza ilimitada. Eu sou o talismã que multiplica tudo o que recebe. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.